Bruno Santos em Husqvarna nas motos, Luís Fernandes em Yamaha nos quad e a dupla Pedro Antunes Nuno Batalha em Can-Am nos SSV lideram a Baja Oeste de Portugal no final da segunda etapa da prova organizada pela Escuderia Castelo Branco e com a qual se encerra a temporada de 2024 do Campeonato Nacional de Todo o Terreno. Depois de ter sido mais rápido no prólogo, Bruno Santos em Husqvarna continua a liderar na competição moto, a Baja Oeste de Portugal, ele que foi o vencedor da prova no ano passado. Cumpridos os 173 km cronometrados do setor seletivo que ligou Cadaval a Vila Facaia, Bruno Santos dispõe de 2 minutos e 7 segundos de vantagem para Tomás Dias, piloto Honda, que lidera a classificação da classe TT2 e da classe destinada aos pilotos júniores. Terceira posição para Christophe Lajoani em Xerco, que está muito bem posicionado para vencer o troféu Armindo Neves, destinado ao melhor veterano. Embora já a mais de 10 minutos do líder da prova, excelente a quarta posição, que é ocupada por Afonso Figueiredo, em Kawasaki, que lidera a classe TT1 e é segundo entre os júniores. Posições seguintes para João Pires, em Yamaha, segundo da classe TT1, e para o consagrado David Megre, em Kawasaki. Frederico Rodrigues, em Yamaha, lidera entre os pilotos da classe promoção, sendo ainda o sétimo da classificação geral. Oitavo lugar para João Duarte, que em Honda ocupa a terceira posição da classe TT1 e é o terceiro entre os júniores. Na competição quad, onde os três primeiros classificados no prólogo eram também, à partida desta derradeira prova, candidatos ao título, Rodrigo Alves, em Yamaha, não terminou o setor seletivo, enquanto João Val, aos comandos de um Can-Am, e que manteve uma luta acesa com Luís Fernandes, alternando no comando ao longo da etapa, atrasou-se de forma significativa, ocupando, no final da segunda etapa, o quarto lugar, já a 16 minutos do campeão nacional. Luís Fernandes, aos comandos de um quad Yamaha, dispõe agora de 12 minutos de vantagem para Helder Sá, líder da classe promoção, e que, igualmente aos comandos de um quad Yamaha, ocupa o segundo lugar. Terceira posição para Bruno Silva, igualmente em Yamaha, e que é o segundo da classe promoção. Martim Pedroso, também em Yamaha, lidera a classificação destinada aos pilotos júniores. Entre os SSV, Pedro Antunes, navegado por Nuno Batalha, vencedor do prólogo, continua a impor-se nesta Baja Oeste de Portugal, ocupando o primeiro lugar com uma vantagem de 1 minuto e 15 segundos para o segundo classificado, Luís Cidade, que, navegado por Pedro Mendonça, lidera um trio de pilotos que, juntamente com Pedro Antunes, estão na luta pelo título de campeão nacional. Terceiro lugar, a 50 segundos de Luís Cidade, para Pedro Santinho Mendes, líder do campeonato, e que, navegado por Duarte Santos, dispõe, pelo seu lado, de uma vantagem de 27 segundos para o par Pedro Pinha-Joaquim Dias, com este piloto a liderar a classificação destinada aos veteranos. Posições seguintes para os companheiros de equipa André Carita e Roberto Borrego, separados por 9 segundos e navegados respectivamente por Nuno Abrantes e Daniel Jordão. Com as 6 primeiras posições, ocupadas por pilotos Can-Am, a dupla Tiago Guerreiro-Carlos Paulino, em 7º lugar e num Polaris RZR, lidera o troféu Polaris. Posições seguintes para mais 2 pilotos Can-Am com Pedro Carvalho, navegado por Romeu Martins, a posicionar-se à frente de Helder Santos, segundo entre os veteranos e navegado por Bruno Carvalho. A fechar o top 10, Arnaldo Monteiro, navegado por Farinha Duarte, lidera a categoria Stock e é segundo do troféu Polaris, competições das quais já é campeão. Arnaldo Monteiro é ainda o segundo classificado entre os veteranos. A dupla Luís Lourenço-Ana Lopes lidera entre os concorrentes ao troféu Segway.
Para a derradeira etapa da Baja Oeste de Portugal, pilotos e máquinas terão agora pela frente um derradeiro setor seletivo de 112 km. Neste segundo dia de Baja Oeste de Portugal, disputou-se ainda a derradeira etapa do Campeonato Nacional de Mini Baja. Vitória absoluta para Domingos Cunha, que, aos comandos de uma Yamaha, conquistou ainda o troféu Rui Ventura e sagrou-se de novo campeão nacional juvenil. Correu muito bem, vim aqui para a Baja do Oeste com o objetivo de revalidar o título. Fui campeão nacional ano passado e este ano consegui renovar outra vez. Pronto, terminámos em chave de ouro, acabei por ganhar a corrida também e estou muito feliz e agora é aproveitar todos os momentos com a equipa e tudo. Segundo lugar para Martim Caetano, em Yamaha, com o pódio absoluto a ficar completo com Martim Mateus em Gás Gás. Entre os iniciados, a corrida foi épica, já que a vitória de Bernardo Conceição lhe deu o título de campeão, com 2 pontos de vantagem para Francisco Porto Nunes, terceiro na prova, e ambos em Yamaha. Terminaram o campeonato separados por 2 pontos. Rodrigo Neves, em KTM, que liderava à partida para esta prova, terminou a corrida em 4º lugar e o campeonato em 3º, a 1 ponto do 2º lugar. De referir ainda a participação do pequenito Bernardo Franco aos comandos de um Polaris.